Com traços de uma cultura rural e da boa hospitalidade mineira, o Mosaico de hoje leva você a mais uma viagem pelas memórias da Zona da Mata. Vamos conhecer um pouquinho da simplicidade e das belezas de Ewbank da Câmara. Esse é o nosso segundo programa de uma série que vai contar a história e a memória da Zona da Mata. As raízes históricas de Ewbank da Câmara estão ligadas à estação da Estrada de Ferro da Central do Brasil, inaugurada em 1890. Com a abertura do Caminho Novo para o Rio de Janeiro no século XVIII, toda a região de passagem teve desenvolvimento impulsionado. Na época, o lugarejo cresceu rapidamente, sendo elevado a distrito de Santos Dumont. O senhor Jair, primeiro prefeito da cidade, é memória viva de Ewbank da Câmara. Ele é o principal personagem que guarda as histórias da cidade. Em 1958, eu fui candidata a vereadora aqui pelo distrito. Ewbank pertencia a Santos Dumont. Eu fui eleito vereador e fui para Santos Dumont. Então, do mandato de 58 a 62. 62 tornou fazer nova eleição, eu fui reeleito vereador Santos Dumont em 62. Mas nesse período a gente estava fazendo um movimento para emancipar o distrito. A gente achava que se emancipasse seria melhor para as pessoas que moravam aqui no distrito. Então nós fizemos um movimento através de um deputado estadual que tinha em Santos Dumont, o Wilson Modesto Ribeiro, e através dele nós encaminhamos a documentação para Belo Horizonte e em 1962, em dezembro de 62, saiu a emancipação do distrito. Com a emancipação do distrito, eu tive que pedir licença em Santos Dumont, quer dizer, eu não podia ser vereador e ser prefeito. Eu fui candidato a prefeito aqui e ganhei para ser o primeiro prefeito. Então, em agosto de 62, eu pedi para sair, renunciei ao mandato de vereador e fui candidato a prefeito como o primeiro candidato, primeiro mandato aqui em Ewbank. E eu ganhei a eleição, então eu tomei posse no dia 1º de setembro de 63 até dezembro de 66. Eu fui prefeito aqui de Santos Dumont, de Ewbank. E por que o nome de Ewbank da Câmara? Aqui era Tabuões, chamava Tabuões. Então, depois veio a central, passou a estrada de ferro aqui, e nessa estrada de ferro criou uma estação aqui de Ewbank. Não era a estação de Ewbank, era a estação de Tabuões. Mas depois nós tivemos que estabelecer, dar um nome para a estação. Então, o próprio pessoal da estação deram o nome de Ewbank da Câmara, porque o diretor da central daquela época era José Ewbank da Câmara. O senhor acompanhou, então, toda uma história, né? Mais de 50 anos aí da história de Ewbank da Câmara. Conte pra gente um pouco do desenvolvimento da cidade, como é que o senhor viu o desenvolvimento durante esses anos todos? No princípio, foi muito difícil para a gente organizar. Quer dizer, eu cheguei aqui, aí quando eu fui eleito em junho para tomar posse em setembro. Mas com a emancipação do município, em dezembro de 62, foi nomeado, foi um intendente aqui em março, que governou o município até 1º de setembro, quando eu tomei posse. Então, com a minha posse em 1º de setembro, aí nós passamos a organizar o município. Nós criamos nome de rua, tivemos que pegar as ruas todas, criar dar nome para as ruas aqui no município, que não tinha nome. E para isso eu consegui de Belo Horizonte uma pessoa da secretaria para ajudar a fazer o levantamento. Então nós fizemos um levantamento de todas as casas que tinha aqui, com terreno, com as casas, com tudo, com o nome das pessoas. Nós fizemos um levantamento e mandamos uma lei para a Câmara, criamos os nomes para a rua Avenida Santo Antônio. Esses nomes que tem na rua, a maioria deles foram criados nessa oportunidade. Por amor à cidade e à população de Ewbank da Câmara, o senhor Jair continua se dedicando ao município. Aqui eu presto serviço ao município ainda como juiz de paz ad hoc. Aqui tinha um juiz de paz, tinha 3 juízes de paz, que os juízes de paz são eleitos junto com os vereadores. Mas há 10 anos que não se elege. Então, quando não elege um juiz de paz, o juiz da comarca nomeia um juiz de paz ad hoc para ajudar, para fazer casamento e funcionar como juiz de paz. E os juízes de paz, os 3 que tinham aqui, faleceram em 2002, aí que ficou sem juiz de paz. Então eu fui nomeado em 2000. Eu fui nomeado para servir de juiz de paz ad hoc e estou aqui até hoje. Estou fazendo, está inteirando agora 226 casamentos que eu já fiz. A maioria, tem bastante gente que eu casei que já são pais de família aí e tem um novo. Vai, Tiozinho, vai, Tiozinho! Vamos sacar porque aí! Salgadinho aí! Pelas ruas encontramos outros moradores que, assim como o senhor Jair, são característicos. O senhor Mário, o Marinho Padeiro, percorre as ruas de Ewbank com sua bicicleta, mantendo uma antiga tradição na cidade. A atividade, o pessoal vendia muito pão na rua, né? E a gente está continuando a mesma coisa. A gente não vende mais na rua do que em casa, em padaria. E com isso, já um faturamento bom para a gente, sabe? Um dinheirinho que dá para quebrar o galho para a gente. E o banco, eu acho que todos são melhores. Não tem nada a reclamar de Ewbank. No próximo bloco você vai conhecer as tradições religiosas e as festividades da cidade. Não saia daí, o Mosaico volta já. Rama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural.